Ele tem uma casinha lá pra 10 pontos. Ele tem uma casinha lá pra 10 pontos. Ele tem uma casinha lá pra 10 pontos. Thank you.
falta. Ai, roubar o chiclete. Falta. Ai, roubar o chiclete. Vai na bola. Tom! Tom!
tem de referência. Passando mal, eu tá se dando pra ele bater de dinheiro. Ele passou, ele tá se dando pra ele bater de dinheiro.